Fala galera, tudo bem? Nesse vídeo eu vim falar aí sobre o avaliador premiado. Pessoal, tô vendo que tem muita gente com bastante dúvidas sobre ele, muita gente querendo saber aí questão de ganhos de pagamento, questão de saques, principalmente na questão do saque, tá? Eu vou te explicar isso aqui também. Como que ele funciona é uma coisa simples, só que muita gente não sabe exatamente como que ele funciona na prática. Eu vou te explicar isso aqui também. Beleza? Inclusive, eu quero trazer aqui também um golpe que, infelizmente, tá, galera, tá acontecendo. Então, cara, para você não se frustrar, não perder o teu dinheiro suado aí, não tá caindo em golpes aí, eu recomendo que você acompanhe e assista esse vídeo comigo aqui até o final, beleza? Inclusive, o link pro site oficial, como eu falei, tá na descrição e fixado aí nos comentários também, tá? E galera, uma coisa muito simples que eu já quero falar aqui é exatamente como que funciona, né, o avaliador premiado na prática, ou avaliador de marcas. E é muito simples, basicamente ele é uma ferramenta, ele é uma plataforma onde ele reúne ali várias opções para você estar conseguindo fazer uma renda, tá? Mas em todas essas opções você vai fazer avaliações, tá? Ou seja, existem várias empresas, a maioria das empresas aqui no Brasil, que operam aqui no Brasil, eles estão sempre fazendo pesquisas de mercado para melhorar mais ainda, né, o seu atendimento, o seu serviço, né, o seu produto, tá? Então eles nada melhor, né, do que fazer essas avaliações com nós, pessoas comuns, que somos consumidores. Então a gente coloca os itens lá, a gente faz a nossa avaliação de acordo com o que a gente sabe, né, de acordo com o que a gente, a nossa opinião pessoal, digamos assim. Não precisa você ser cliente da empresa, tá? Você faz ali a avaliação de acordo com o que você sabe, beleza? E são produtos, tá, galera, que a gente usa no dia a dia, que a gente consome ali no dia a dia. Existe também a opção de você fazer avaliações em roupas ali dentro da Shein, né, para dar mais popularidade, para dar mais, digamos assim, engajamento, né, seja numa peça de roupa, seja no look, né, seja no acessório, para que ele possa aparecer mais na plataforma com mais frequência e, consequentemente, venda mais, beleza? Então, ao mesmo tempo que a gente ajuda marcas e empresas, né, a melhorarem seus produtos, seus serviços, a crescerem, a gente recebe por isso. Então, cada avaliação você vai recebendo aí por isso, tá? E na questão do saque, na questão dos ganhos, como funciona? Antigamente eles estavam liberando saque quando você acumulava R$ 1.000 na plataforma. Só que o que que acontece? Muita gente pediu, muita gente solicitou e muita gente tem a necessidade de sacar diariamente. Então eles tiveram a ideia de você atinge hoje uma meta, né, de avaliações que tu pode fa fazer, fornecer ali por dia. Então atingiu essa meta que tu conseguiu fazer, tu já pode ir lá e solicitar o saque direto para tua conta bancária. Fechou? Então é basicamente assim que funciona, tá? O avaliador premiado ou avaliador de marcas, como você preferir chamar. Lembrando que ele se popularizou bastante, né? O golpe que eu tava falando para vocês lá no início do vídeo, ele se popularizou bastante, então, tipo, muita gente aí começou a falsificar, tá, galera? Então, resumindo, é muito importante você adquirir, né, a licença original oficial do avaliador premiado apenas no site oficial. E para te ajudar, não tem que ficar procurando aí na internet, entrar em site errado, eu vou estar disponibilizando aqui abaixo para você o link que te leva diretamente para o site oficial do avaliador premiado. Qualquer dúvida, deixa aí que eu volto para te responder. Grande abraço, tamo junto.